tá voando bem, se ele pegar, ele vai embora. Tu tá voando bem, se ele pegar, ele vai embora. Se ele pegar, ele vai embora. Olá, galera. Sou Carlos Marinho, criador de aves exóticas da região dos Lagos, Rio de Janeiro. Ainda rouco, galera. Viram aí no vídeo anterior, continuo rouco. Tô fazendo aquele chazinho pra sair essa rouquidão, mas vamos lá. Pessoal, não pode ficar sem vídeo, né? Pessoal, nós colocamos aí, falamos ontem sobre a vaquinha online e colocamos o QR Code aí na tela. Quem tiver dúvida como fazer, nós vamos estar no final desse vídeo aí orientando, tá bom? Como você pode ajudar a gente aí nesse projeto, tá bom, galera? Pessoal, acordamos hoje com um susto terrível, né? Nossa, a Bia e o Blue, eles dão um alarme aqui. Se entrar alguém estranho, esse dia tinha uma gambá aqui, a Bia e o Blue faziam um escândalo. Quando eu vejo eles fazendo um escândalo, já sei que tem algo errado. Acordei hoje, fui lá em cima, tava pegando, sabe o que, galera? Isso aqui, ó. Palha pros marrequinhos, ó. Olha pra que dá. Tá vendo? Antes do café da manhã, pessoal, ainda não tomei café. Tirando o capimzinho pra fazer aí os ninhos dos nossos marrequinhos, que já estão na época de produzir. E aí tô vendo a Bia, o Blue, aos gritos, aos berros. Falei, gente, tem algo errado. Quando eu desci, pessoal, vocês viram? As duas ararinhas soltas. Só tem um lugarzinho que eu descobri meio frouxo lá, que elas conseguiram passar. Essas aves, pessoal. É por isso que nós aparamos as pontinhas das asas dela. Elas são inteligentíssimas. Não adianta. Tem que ser um super viveiro só pra ela, com tela muito boa. Elas são dóceis, mas quando forma o casalzinho, fica um pouco agressivo. Então a gente não quis pegar ela com a mão. Tivemos que usar a redinha. Calma. Esse rapazinho era muito manso. Eu tenho medo de criar ele na papinha, né? Mas depois que ele se acidentou, ele ficou bravinho comigo, ó. Mas é isso, né? Conseguimos. Se ele sai, galera, poderia morrer, né? Um cachorro pegar. Conseguimos. Uma outra entrou na gaiola que vocês viram, né? Mas, pessoal, mesmo com recinto contra a fuga, vocês viram? Solta, e se elas estão com asas grandes, tinha perdido as duas ararinhas de colar. E aí, galera, essas duas ararinhas, elas vão ali para aquele projeto nosso, ali para trás. Ali vai ser um viveirão, ali vai estar bem bacana, tela apropriada. Ali não, ali é um galpão com vários viveiros dentro. E eu acabei deixando elas soltas, achando que ia dar certo. Não deu certo, viu? Acharam o buraquinho e saíram, pessoal. Vamos lá abrir nosso banhozinho de olhos. Hoje, terça-feira, hoje não é quinta-feira, mas aproveitar que o dia hoje tá quente, tá calor, tá bem bacana, porque andou aí umas duas semanas ou três de vento, frio pra caramba, a gente não quis abrir o banhozinho do Lore, vamos abrir agora lá e vamos comentar com vocês aquele Lorezinho que tava lá dentro daquela casinha lá, o que é isso, vamos lá, tá dando uma olhada, vai ser muito bacana, e colocar esse ninho aqui para os nossos marrequinhos, vamos lá. Quantidade. Pessoal, só uma explicação aí pra vocês, e desculpa que eu tô rouco pra caramba, é que nós ficamos sem monetização aí do YouTube, algum probleminha lá que aconteceu, e isso deixa a gente um pouco triste, né, galera, que nós não recebemos nenhum dinheiro ainda, é muito pouquinho, mas isso incentiva a gente a estar trabalhando cada vez mais, né, pessoal, tem bastante anúncio aí, Brasil e mundo afora, oriundo do nosso trabalho, junto com o nosso canal, e tudo isso aí parou, e a gente ficou aí meio desanimado, né, assim, mas olha, vocês não vão ficar sem vídeo não, nós vamos continuar fazendo vídeo, até o YouTube resolver lá, parece que vão levar umas três semanas aí, sem essa monetização, então não vai entrar nenhum real do YouTube, galera, durante essas três semanas aí, que tá se resolvendo isso, tá bom? O motivo pelo qual, opa, silêncio aí, graças a Deus, a gente pode falar mais um pouquinho. Motivo pelo qual, galera, a gente conta com vocês aí para a elaboração daquele projeto, tá? Esse motivo aí deixou a gente um pouco triste, né? Um pouco desanimado, mas nós não vamos deixar de fazer vídeo
que é o que todo mundo gosta. Ainda mais agora, né, pessoal, que nós precisamos da ajuda de vocês. Olha, por favor, agora mesmo que nós precisamos mais e mais ainda da ajuda de vocês, gente, tá bom? Vamos lá, acompanha comigo, banhozinho do Lores, pra dar aquela animadazinha pra gente aí, tá bom? E depois nós vamos lá colocar aquela palhazinha lá pro ninho, dois marrequinhos. Já tá perto já de botar ovinho, pessoal. Vamos ter filhotinhos aí de mandarim e de carolina, tá bom? Vamos lá, vamos animar esse negócio aí que tá meio triste agora. Pessoal, banhozinho do Lores. Hoje tá um dia bom, tá quentinho. Agarrar o gazar e aí a lameira, né, pessoal? E a gente aproveita e lava isso tudo aqui, que é o que a gente faz uma vez por semana. Toda vez que a gente dá o banho no Lores, a gente aproveita e vem com a máquina aqui, ó. E a gente dá uma geral aqui. É necessário, pessoal, que essa galerinha tome banho pelo menos uma vez por semana, porque eles comem a papinha e se é sujo. Às vezes ele sacode a papinha, agarra na peninha deles. Aquilo ali tem fruta, ali tem mel, fica grudando. Depois que eles tomam banho, eles ficam lindos. Pessoal, lembrei de uma coisa, vocês viram aqui no vídeo passado que eu abri aqui, eu dei falta do Lorezinho, quando eu abri aqui, ele estava aqui dentro. Olha o que está acontecendo, ó. Eles estão se aninhando. Quando a gente vê uma porção de peninha da cor coloridinha lá, ó, do peito dele, vermelhinho, é porque eles estão se aninhando. Então, logo, logo vai ter ovinhos aqui, vocês vão acompanhando aí, tá, galera? Pessoal, o vídeo tá um pouquinho longo aí, talvez o som não fique muito legal. Primeiro porque eu tô rouco. Segundo que tem uma música alta aqui no vizinho, muito alto, muito alto. Não esqueça, ó, vamos colocar ali o ninho, o marrequinho, vocês vão acompanhar comigo. E pessoal, ó, lá no final do vídeo, vou estar ensinando vocês lá, passo a passo, como fazer aquela doação aí pra esse viveirão gigante, galera, ó. Sair rápido aí, com a ajuda de vocês, aí nós vamos conseguir fazer isso bastante rápido. Vou colocar nessa casinha aqui, ó, primeiro ninho. Aqui, galera, ó. Eu abro aqui, facinho, tá vendo? No meio do matinho. Olha lá o fundo dela, ó. A minha mão vai entrar aqui, ó, tá vendo? O marrequinho sobe aqui, a gente botou a madeirinha, ó. Que é a rampinha dele, que é uma madeira de propósito aqui na frente. Eles gostam disso, de tronco, de árvore. E vamos estar colocando aqui, ó, simulando o ninho. Ó. Aqui eles acabam de ajeitar, galera, ó. Isso aqui é só uma força que eu tô dando. Depois eles vão vir aqui, vão ajeitar isso aqui, vão deixar isso redondinho, ó. A turminha já tá de olho, galera, ó. Todo dia eu tô vendo já eles
os casaizinhos dominando a casinha. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco. Cada um, casalzinho, já estão dominando a sua casinha, galera. É engraçado, fica um casal aqui, fica outro casal ali em cima. E aí agora a gente tá dando essa força pra eles, né? Botando um capimzinho ali. Galera, é isso aí. Vou continuar botando as palhazinhas aqui e vamos lá, que eu vou ensinar vocês aí o passo a passo como fazer a doação. Eu já doei lá R$50 pra vocês verem como é que vai funcionar o negócio aí, tá bom, galera? Vai tudo pra uma conta. Essa continha vai ser destinada a nosso recinto que é ali atrás, pra ficar bem bacana aí. Ah, galera, uma coisa. Com a permissão de cada um de vocês, nós estamos pensando em fazer um livro bacana com o nome o local aí, o estado, a cidade, de cada um de vocês aí que contribuíram para que isso fique registrado. Tá bom, galera? Um dia, quando eu partir dessa vida para outra, vai ficar aí, ó, registrado o nome de cada um de vocês. E aí, ó, a turminha que vinha aqui visitar vai dizer assim: poxa, essa galera aqui fez parte desse projeto. Vai ficar muito bacana, pessoal. Pessoal, vou estar mostrando aqui para vocês, desculpa aí a rouquidão, tô rouco ainda. Como é que a gente entra lá naquele site para fazer aquela contribuição da vaquinha, pessoal? Ó, no YouTube você vai encontrar um QR Code aqui, ó, no cantinho da sua tela, tá? Se você apontar o celular para aqui, ó, a câmera do seu celular, aponta ali pro QR Code. Ó, já apareceu aqui o aplicativo, clicou aqui. Ele te leva direto pro link. Clicou no link. Aí, pessoal, facinho. Já tá aqui, ó, vaquinha pra compra lá da tela pro nosso recinto, tá bom? Pra vocês colaborarem aí. Bem facinho. E agora eu vou estar mostrando pra vocês aqui no computador como é que a gente faz, tá bom? Aqui, pessoal, tem um link aqui na descrição, abaixo do vídeo, tá vendo? Você abriu o vídeo, tá aqui, ó, vaquinha. Tem um link aqui, clicou ali, vai aparecer, ó lá. Você vai aqui onde tá escrito contribuir, dá um cliquezinho, vai abrir o valor da contribuição que você pretende fazer. Coloca ali, vou simular aqui o valor de R$25. Aqui a gente coloca o nome completo. Meu nome completo. Aqui você coloca o número do seu CPF, depois que você digitar seu nome, seu e-mail, número do seu celular e escolhe a forma como que você quer fazer sua doação aqui. Eu vou fazer uma contribuição aqui agora. Eu vou doar R$50 e mostrar para vocês como é que faz. Vou ter lá, clique em contribuir. Vai abrir aqui, ó. Já foi lá, botei os dados solicitado ali pelo site. Já chegou a pita aqui no meu celular. Contribuí com R$50, levou menos de 30 segundos, acho. Consegui contribuir. Bem facinho, bem prático. Tá, tá o passo a passo aí pra vocês aí, ajudar a gente aí naquele projeto que vai ser bem bacana. Aí, quando você faz a contribuição, já aparece lá, ó. Ó, arrecadado, ó, os R$50 que eu contribuí, tá vendo? Pessoas que, né, querem doar com menos, realmente a situação não tá boa pra ninguém, nós vamos ser gratos do mesmo jeito. Aí, vai lá, faz o Pix, aí vai estar a chave na descrição do vídeo. Aí, galera, viram aí como é que é fácil pra tá fazendo a doação aí, pra tá ajudando o canal? Muito fácil, né, galera? É isso, pessoal. Desde lá, contamos com a ajuda de vocês, eu tô meio rouco. Não esqueça de deixar seu like, compartilha com os amigos. Muito barulho aqui, galera, e eu tô rouco, né? Não esqueça de deixar seu comentário, suas dicas, suas sugestões, tá bom? E contamos com a ajuda de todos vocês aí, pessoal. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser.